He's a cop. Oh, come on, guys. Oink, oink. Strictly a judgment call. They sold a lot of records after Dave left the group. Come on, one more question. Hey, come on, Jazz, one more. Right. Who'd win in a wrestling match, Lemmy or God? Lemmy. God. Wrong, dickhead. Trick question. Lemmy is God. Yeah! Oh, come on. Yeah! What the hell are you talking? Mas você é católico? Não. Não, eu sou politeísta e eu concordo aí com o Brendan Fraser e o Steve Buscemi quando eles falam que Leme é Deus, né? Não só Leme, mas Dio, enfim, grandes ícones do metal, né, cara? A gente vai fazer hoje um vídeo para comentar muito brevemente. É impossível, né, cara, fazer um vídeo falando sobre toda a carreira do Leme, né? Então a gente nem vai se meter nisso, até porque a gente fala demais, vocês já perceberam. E não tem por que a gente falar também com detalhes da carreira do Leme Kilmister, porque o livro, a vida dele foi um livro aberto de maneira, assim, bizarra, né? Ele abriu coisa até demais, né? O cara, realmente, você encontra facilmente biografias escritas e vídeos que mostram a vida do cara de maneira totalmente aberta. Era um cara que falava sobre os assuntos mais esdrúxulos possíveis de forma totalmente natural. Então, cara, a vida dele era realmente dada. A vida dele estava aí para nós, né? E o cara viveu para nos divertir também, né, cara? Para divertir a massa que curtia Motorhead. Bom, o Leme, infelizmente, ele faleceu no dia 28 de dezembro de 2015, 4 dias após o seu aniversário, né, cara? Ele nasceu no dia 24 de dezembro de 1945, né? Então, ele foi um cara que, na verdade, ele viu... Não foi o sentimento de heavy metal, ele contribuiu, assim, com o rock and roll de maneira geral, né, cara? O cara daquela época ali do, sei lá, do Elvis ali no finalzinho, né? Pegou grande parte da carreira dos Beatles, que era uma banda que ele admirava muito. Gostava muito, principalmente do sarcasmo, do jeito sarcástico do John Lennon. E ele era um cara que teve uma vida difícil, né? Pô, ele foi abandonado, o pai dele deixou a família quando ele tinha 3 meses, cara. E a família dele se mudou demais, o cara rodou demais ali no Reino Unido, inclusive até no país de Gales ele foi morar. Então, o cara, naturalmente, teve suas revoltas, né, na adolescência e tal. Mas ele também descobriu o seu amor pela música muito cedo, né? E isso fez com que ele se aproximasse das pessoas que eram envolvidas com música, né? Então, ele começou a ser road de vários artistas, né? E trabalhou com muita gente, né? E é claro que a mais conhecida desses artistas foi o grande Jimi Hendrix, né, cara? Ele foi road do Jimi Hendrix, com quem aprendeu muito. Inclusive, ele disse que foi nessa época que ele começou a usar drogas, né? Porque o ambiente ali da crew era do Jimmy era tipo obrigatório, você tinha que se chapar, né? E, enfim, ele também, ele tinha umas outras bandas que você encontra o material dele, cara, cantando, que é muito bacana. O Sam Gopple, ele era guitarrista e cantor dessa banda, e ele também era road de uma banda chamada Hawkwind. E um belo dia o baixista sumiu, não foi a se apresentar, e esqueceu o baixo na van. E ele foi, pegou o baixo, fez a apresentação e já ficou com a vaga, né, cara? Ele fez parte do Hawkwind, que era uma banda que ele gostava muito, cara. Ele tem entrevista dele recente, que ele fala que ficou puto quando chutaram ele da banda, que se dependesse dele, ele estaria na banda até hoje, cara. Era uma banda de rock psicodélico, que fazia um rock muito sensacional. Tem uma música dele que ele canta chamada Silver Machine, a música é foda! Era um som bem único, assim. Era psicodélico, rolava muito naquela época, né, cara? Mas era um som bem legal. E ele foi demitido porque em uma turnê que eles faziam ali na América do Norte, né, eles foram barrados na fronteira do Canadá. Ele foi barrado na fronteira do Canadá e foi preso com drogas. E aí a banda teve que cancelar alguns shows, ficaram puto com o cara e demitiram ele. Pra que isso serviu de bom, né, cara? Os caras também já tinham problemas com ele porque ele usava algumas drogas químicas mais pesadas, né, que todo mundo ali usava, né, só que as dele era mais louca, né. Ele usava muita anfetamina, né, e quem usava muita anfetamina, os caras diziam que era Motorhead, né, cara, cabeça alucinada lá. E ele fez uma música para o Hawkwind que se chamava Motorhead, que era uma versão mais lenta, que você tem como encontrar essa versão do Hawkwind. Serviu de inspiração para a banda, né, se chamava Bastards, né, mas depois se chamou Motorhead. A própria música Motorhead foi para a banda Motorhead, com um estilo ali mais acelerado, né, cara? Aí, pô, surgiu um mito, né, cara? Uma lenda. Nesse caso, aquela frase vem bem a calhar, né? A malha que vem para o bem. Nesse caso, acho que a melhor coisa que poderia acontecer na vida do Leme foi ter acontecido a treta lá no Canadá. Uhum. Cara, assim, o Leme, a vida dele, uma coisa que eu falei até no nosso grupo, de amigos que a gente tem,
O Leme viveu a vida que todos nós gostaríamos de viver. Só que nós temos família, temos contas a pagar. Se a gente for tocar, provavelmente ninguém vai dar um centavo pra gente. E ele não. Ele foi aquele cara cascudo mesmo e apostou. A vida dele era música, era o rock and roll mesmo. Porra, cara, é quando o Motorhead surgiu, ali surgiu uma nova escola, né, cara? De como fazer rock pesado, sem ser parecido com nada. O que é surpreendente, porque pelas bandas que ele passou, cada uma praticamente tinha uma sonoridade diferente, né? Ali naquela banda Rocking Vickers que ele tinha ali nos anos 70, era uma banda bem One Track Mind, né? Que era o que rolava ali naquela época, rock and rollzão. Tipo Yardbirds, né? Era o que rolava naquela época. Era aquela banda que até os caras tiram uma onda lá no Spinal Tap, cara. Os caras tudo com cabelo bem... cabelo de cu e tal, rock and rollzão. Aí depois ele vai pro Sangapo, que já começa ali um lance psicodélico, e depois vai também pro Rock Indie, que já tá, continuava na onda psicodélica, e ele monta o Motorhead, que tem uma sonoridade bem diferente do que ele tinha feito. Eu acho que, como ele foi ele que começou o Motorhead, né, banda dele, eu acho que ele colocou, eu acho não, eu tenho certeza, e todo mundo sabe, ele colocou o estilo que ele queria tocar. Ele não queria nada muito clean. Acho que quanto mais sujo o rock and roll que ele tocasse, e ele provou isso a carreira dele toda, né, cara? O Motorhead é tão pesado que muita gente considera heavy metal. E tem muitos traços de heavy metal no percorrer da banda. Mas ele mesmo dizia que eles tocavam rock and roll e ponto. Só que, por exemplo, nos anos 90, álbuns como Sacrifice é ao contrário, né? Um álbum de metal que você tem elementos de rock and roll, né? É um dos meus preferidos, o Sacrifice. Então ele, sim, eles trabalharam com metal, sim. Com certeza. Os caras influenciaram uma geração incrível, né, cara? Não só no heavy metal, mas também, pô, até no punk, no hardcore. São dois estilos, duas vertentes aí que... Beleza, tem, é uma coisa de gosto, né? Você gosta de uma banda ou não, mas de maneira geral, todo mundo respeita o Motorhead, né, cara? Você pode até não gostar da banda, mas você sabe da importância dele. E o cara, ele conseguiu fazer com que a banda dele fosse querida pelos mais diversos estilos possíveis, né? Eu confesso que eu fiquei impressionado com a comoção que gerou a morte do Amy. Uhum. Lógico, eu sabia, todo mundo sabe que o cara era muito querido. Mas, sem querer comparar, não tem nem como comparar essas coisas, mas... Eu acho que a comoção que eu vi foi até maior do que quando o Dio morreu. Foi, cara, maior. Não é verdade? É uma coisa impressionante, porque ele parecia ser aquele típico cara boa praça pra caramba. Amigo de todo mundo, mas também não pisasse no calo dele, senão a resposta já tava na ponta da língua, né, cara? Pois é. O próprio documentário sobre a vida dele, Leme, Ele mesmo disse que falou na cara do cara do vocalista do The Darkness que a banda dele era ruim. Então ele era mais ou menos esse estilo, né, cara? O que você falou, gente do meio punk, metal, rock and roll, todo mundo admirava e gostava do Motorhead, né, cara? Acho que pela autenticidade, né, cara? Era uma banda, talvez uma das bandas mais autênticas aí, cara. A gente pode contar aí nos dedos as bandas que têm a autenticidade que o Motorhead tem, né, cara? Influenciou gente do calibre de Dave Mustaine, o Slash já disse que gosta muito do Motorhead, James Hetfield, enfim, é uma galera que o cara influenciou e pode ser considerado também um dos pais do thrash metal. Ele, sim, com certeza. Ele era um cara de graça, né? Um cara dado pra caramba. Ele fez parceria com todo esse pessoal que você falou aí, ele tocou uma música ou outra. Era amigo dos caras. Tocou com Metallica, tocou com o Slash, tocou com o Ozzy, tocou com o Ramones. Cara, tocou com uma porrada de gente, até de outros estilos aí, subcutâneos, como fala o outro lá, assim, estilos que são ali um pouco longe do rock, né? Era um cara gente boa pra caramba. Bom, enfim, o Motorhead lançou ao longo de sua carreira mais de 20 álbuns, foram 22 álbuns de estúdio. E lançaram mais recentemente, né, cara, no ano passado, Bad Magic, que é um álbum que eu acho que... Pô, vamos lembrar, né, cara, do que é o nosso canal, ele vai fazer um ano agora, no próximo mês. E quando a gente falava da nossa expectativa sobre Monsters of Rock, a gente tocou de maneira até triste sobre a possibilidade que havia da gente ver o Motorhead pela última vez. Que merda, né, cara? A gente tava lá... E não deu pra gente ver porque o cara passou mal, cara, lá no Monster of Rock. Que merda, velho. A gente já sentia que ia dar alguma coisa errada. Aqui, principalmente no Brasil, os caras estão tentando matar o Leme faz muito tempo. Mas, cara, ano passado tava bem visível que o cara já tava muito debilitado. Então, a gente já sentia, né, que, pô, tava foda. E tem uma coisa que eu acho que é heróico pra cacete, cara, nele.
que todo mundo sabe agora, né? Que ele tinha um câncer no cérebro e já estava desenvolvido. E eu acho que, eu acho não, ele terminou essa turnê, o último disco, Bad Magic, de maneira heróica, velho. Eu acho que ele já estava assim nos últimos suspiros dele. Eu acho que ele já até imaginava, né? Tem alguma coisa muito errada comigo, além do meu coração e dos problemas de saúde que todo mundo sabia que ele estava enfrentando. E o último show dele foi coisa de, sei lá, 2 semanas antes de morrer, talvez um pouco menos. Então, você imagina como é que é você, com 70 anos, doente, muito debilitado e cantando as músicas. É lógico que já dá para perceber muita coisa, coisas assim, ele meio até fora do tempo. Houve ocasiões que ele trocou, tava tocando uma música, ele cantava outra. Porra, isso aí é muito triste de ver, cara. E eu fico bobo de ver nesses vídeos que tem ele cantando a música errada, os caras fazendo piada, sabe? Mesmo depois que ele morreu. E foda, a internet é muito legal, mas também nos dá esse tipo de coisa, né, cara? É a casa de grandes retardados, grandes retardados da humanidade estão espalhados pela internet. Eu acho que a morte dele, né? A maneira com que ele, como foi conduzido, assim, como aconteceu, na verdade, mostra como, o quão foda ele era, né? O quão duro o cara era mesmo. Cascudo e só se rendeu quando realmente não tinha mais como, cara. Não tinha mais como correr. É, como você falou, um cara que viveu a vida que ele queria e pagou um preço por isso, mas vamos, né? 70 anos, né? Porra, viveu a vida que... Como ele falou, meses antes de morrer, né? Eu já tô pronto pra morrer, eu não tenho nada do que reclamar. Minha vida foi foda. Isso aí, é um cara que falava umas verdades muito sensacionais, frases épicas, mas enfim, como eu ia falar sobre o Bad Magic, né, cara, sim. É um álbum que fecha a carreira com um grande estilo, um grande álbum. É, a gente sempre fala aqui, é uma coisa que você também sabe, não tem como você se aproximar de clássicos, mas, pô, Bad Magic é um grande álbum. E parece que 2015 foi o ano pra realmente fechar as portas do Motorhead, porque, pô, um mês antes, né, cara, em novembro, morreu também... O Field Animal Taylor, né, cara, deixou a gente, que era um amigo muito antes do Motorhead, do Leme, né, cara. E aí, então, a gente perdeu 2 membros da formação clássica do Motorhead, restando aí apenas o Ed Fast Clark, né. Mas é isso, o Leme foi um cara que vai deixar saudade pra caramba, porque ele morreu junto com um legado sensacional. Porra. E a comoção foi grande. Eu acompanho muitos canais no YouTube que não são também relacionados a rock, são relacionados a várias coisas, e tem caras que alguns canais que os apresentadores, eu nem imaginava que gostasse de rock e heavy metal, falaram sobre o Leme de maneira até comovente. Não foi para aproveitar um eventual hype do assunto. Falaram, deu para perceber que os caras estavam chateados com o que aconteceu. Chateou realmente todo mundo que gosta de rock. Leme vai ser lembrado de maneira carinhosa por todos nós. É claro que ele foi um cara que, não vamos ser hipócrita, né? Teve suas falhas, né? Bem cruéis, assim, a nível pessoal. Teve um filho que foi mandado para adoção, um outro filho que ele conheceu só com 6 anos de idade, esse ele conseguiu reverter ali a situação, porque ele conseguiu ainda criar um relacionamento sólido com ele, até porque ele curte metal, né, o filho dele, então... E viraram amigos, né, cara, amigos, é legal de ver a relação dos dois, que eles não era só aquela relação de pai e filho, eles eram muito amigos. Inclusive nesse documentário que eu citei, o cara pergunta do, o repórter pergunta do Leme, né, qual é o maior bem que ele tem. Eu achei aquela parte foda, né? E ele poderia citar milhões de coisas, né, que ele tinha. Ele nem era um cara materialista, ele gostava de ter as coleções dele e tudo mais, mas ele disse que o maior bem que ele tinha era o filho dele. Até o filho dele ficou impressionado. Ele não esperava, né, por aquilo, né, cara. E ele tinha tudo pra ser um cuzão naquela hora, mas ele foi simplesmente o cara que ele é, pois é. E falando nisso, né, cara, o Motorhead, ele viveu pra gente, cara, ele viveu pra fazer a nossa vida feliz. O Motorhead era uma banda de nome gigantesco, mas os caras não viviam dessa forma, eles viviam pelo rock and roll mesmo, pela vida do rock and roll, e isso é foda de se ver, uma coisa rara hoje em dia. Ele vivia de aluguel, ele vivia em aluguel, ele morava de aluguel. Não que ele não tivesse como... Ele não tava nem aí pra isso, pra casas e não sei o quê. Ele alugou uma casa na mesma rua do Rainbow Bar, que é um bar famosíssimo, todo mundo que acompanha um pouquinho conhece, de Los Angeles, e ficava algumas quadras, ele ia a pé pro bar, aliás, ele só vivia no bar, entendeu? Estão querendo fazer o Keaton, que é do Hyatt, tá querendo erguer um monumento, e, pô, acho que tem tudo a ver, cara. Erguem monumento e fazem homenagem para coisas que não vale nem a pena citar,
Então o Leme é um cara que merece todas as homenagens que todo mundo quiser prestar, cara. A gente está aqui humildemente fazendo a nossa. Porque, assim, eu fiquei muito triste, fiquei triste pra caramba. Eu vi a mensagem de que ele havia morrido. Quando o Ed Trunk anunciou, eu vi na internet e mandei até pros meus amigos. Eu falei, cara, não acredito. Mas é uma coisa que estava se encaminhando para isso, né, cara? Tava já meio que escrito. E eu acho que ele mesmo fechou a vida dele e fechou a carreira do Motorhead com chave de ouro. É isso aí. Obrigado, Leme, por tudo. Assine o canal e apoie Metal. Vamos. How would you like to be remembered? As an honest man, as an honourable man. But that's out of the question, you know.